Antes de ser aprovada a nova proposta da data base dos servidores do Ministério Público, a matéria recebeu pedido de vistas do deputado José Nelto. O PMDBista devolveu a proposta, mas afirmou que no plenário vai apresentar emenda. Eu abri mão do pedido de vistas em respeito à categoria. Até porque, quando houve aqui a votação do voto que era secreto para o voto aberto, foi uma ação, um mandado de segurança, da qual eu patrocinei juntamente com os sindicatos do Ministério Público e do Sindicato de Justiça. Entendo que eu vou aproveitar o momento, discutir essa matéria em plenário e vou apresentar uma emenda também concedendo data base para outras categorias. O relator do processo, o deputado Simeison Silveira, disse que o acordo já foi estabelecido em 6% retroativo a outubro e afirmou que a emenda do deputado José Nelto não será acatada, mas que é um direito dele. Se ele insistir em apresentar a emenda, vai ser apresentada. Agora já antecipo que não será acatada, porque nós não vamos de forma alguma mexer no que está acordado com a categoria. Outro projeto relatado pelo deputado Simeison e aprovado na mista foi o Goiás Sem Fronteiras. É o projeto que financia pós-graduação, mestrado, de alunos destaque fora do país, né? É um projeto que o governo encaminhou a casa, eu relatei com muito zelo para que ele fosse aprovado. É justamente no aperfeiçoamento dos estudantes que muitas vezes têm grande potencial, mas não conseguem financiar os seus estudos em países que têm uma condição melhor do que o nosso em oferecer o ensino.